Agora vai a final agora do torneio de street aí. Diogo e Urso Branco. Dá um oi aí, galera. Moleque. Vamos ver essa porrada aí. E a minha mão tá tremendo mais que vara verde. O Urso e o Diogo. É, Diogo, sinto muito. Toma. Galera, faz uma pirulinha aí pra escolher. Nossa, que perdeu nada, não pode dar no singular, vamos te dar um papo. Só caráter de singularidade. Faz dois com o deixa na cabeça, faz o vale amarelo é a bandeira. Espera aí. O amarelo é o Urso Branco, o de azul é o Diogo. Boa. Boa. A galera tá só de solo. Lá, lá, lá. Opa! É só duas aí também. Não, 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 não. O jogo tá perdido. Melhor que cinco. Melhor que cinco? Melhor que cinco? Claro. Um a zero pro Diogo. Tô risca na parede aí, 1-0 pro Diogo. Pode me esquecer. Opa, um jogador novo. Não sai nada aí. É contrato, é o qual pegar, o outro pega igual. Mas até eu fiquei, mas eu pensei que ele ia morrer ali já, mano. Eu pensei que isso ia... Ah, essa é uma mania dele. Agora eu já sei, quando eu for morrer eu peço taxa que ele volta à vida. Você tá onde? Pode chegar lá com minha vida. Boa! Boa! 1-1. Agora é o seguinte. Vai perder 20 reais, né? Não, não depende de reais. A grande final, Balrog e Rio. Essa vergadura dele, não. Se eu peço que não, ele já vai fazer perder a coisa. Mais de meia serva. Aqui.
Opa! 2-1. Parece o meu físico. Vencedor o Diogo aí, olha aí, moleque. Moleque doido.